técnico Osmar Loz do Corinthians. Tá. Aí o toque no Chico. Vai brigando o Chico pela posse de bola. Acabou de entrar, tá com gás todo e à vontade. Vai brigando ali pela posse de bola o Chico pelo setor direito. Mais uma saída de bola. Na verdade, marcando a falta, né? O apontamento do Marcelo Marizon. Para uma falta que será cobrada pelo time do Atlético lá pela direita. O Corinthians também pode começar a pensar em mexer, né? Tem o Gabriel Vasconcelos no banco de reservas, jogador que entrou bem na semifinal. Pode ser uma opção. Olha o Chicão, ou o Chico. Vai para a rede. Garantindo até aqui a conquista inédita deste título. Aí o Bruno Mota tocou. Bola chega no Jonathan. Fim da caspa. O Atlético. Gustavo. Novo lateral do Atlético. Chico. Gustavo. Do Fluminense. O Fluminense meteu também o Felipe e o Patrick. Olha o roubo de bola do Atlético. Tentando jogar aqui pelo lado esquerdo. Chico é uma opção, ele entrou agora há pouco, ele trabalha com a perna direita, gingou para a canhota, Chico bateu cruzado, a defesa, a bola pingou na pequena área. Agora tem cantoria também, Roberto. Tem velocidade, vem chegando a equipe do Atlético Paranaense, Chico dominou, entrou na área, veio o toque e já não está valendo mais nada. Em posição irregular. Completou para o fundo das redes, mas já não valia mais nada ali para o ataque do Atlético Paranaense. Marcou bem ele aí, José Oliveira. O Chico tocou e ele não devia ter entrado nessa jogada. Atrapalhou o Chico. Aí o Chico preparado para a cobrança, atacante do Atlético Paranaense. Ele bate com a perna direita, bateu com categoria e faz o segundo gol do Atlético. Aproveita os dois pênaltis cobrados até agora o Atlético Paranaense. Muito bem batido o pênalti pelo Chico, hein? Olha só, jogou o Marcos para um lado e bola no outro. O Marcos não saiu nem na fotografia. Para um outro ângulo, você vai vendo aí, olha. Bateu de chapa, né? Com o lado do pé direito, colocando no cantinho, sem chance para o goleiro Marcos. Ah, Marcos Paulo. Tem jogo até 50, 47 minutos aqui no segundo tempo. Dois para o Atlético fazer substituição para ganhar até mais tempo. Nos acréscimos, no tempo complementar do jogo. Apertando o Henrique. Sobe o Luca, toca de cabeça. É o contra-ataque do time do Atlético. Chico na abertura.